In nur wenigen Jahren wurde die unberührte Wildnis Mato Grossos zur größten Nahrungsmittelfabrik der Welt umgebaut. Nessa propriedade aqui são 67.500 alojados, das quais roda 2,7 lotes, quase 3. Então são quase 200 mil suínos ano nessa propriedade. E os frangos são 96 barracões, com 27.500 frangos cada barracão, onde roda 6 vezes. Então vai dar 2 milhões e 600 alojados, mais de 15 milhões de frangos ano. O Mato Grosso, pelo tamanho dele, que são 3 Alemanhas mais ou menos, mas a população não passa de 5 milhões de habitantes. E a parte de produção, então, ela é bem menor ainda. O Mato Grosso tem esse tipo de empreendedor que está hoje, ele busca ajudar a mudar leis, ele ajuda a bancar situações, cria-se muitas associações para criar força para a gente buscar resultados. Então, dentro da legislação ambiental, é difícil, mas nós estamos num lugar que a gente tem espaço. Questão de leis, a gente, digamos assim, é mais você tem que entrar dentro do mercado, você tem que se adaptar. É muito fácil resolver o problema da área de preservação. Se alguém entrar lá dentro, o cara é multado. Se alguém botar fogo, ele é multado. Ele tem que proteger a floresta. Ao mesmo tempo, ele não tem lucratividade nenhuma, paga imposto sobre ter.